Nataline, empreendedora em Salvador, uma mega empreendedora da rede Florence Joias. Estou encantada pelo trabalho da TV Europa em Salvador. Muito encantador. Se não fosse o MMA, um programa promovido por Clodoaldo Araújo, eu não teria conhecido esse programa que é o TV Europa. E nível Bahia, Salvador, levando para o mundo, expandindo para a Europa, sabe? É algo surreal na nossa vida, porque conecta dois mundos, dois polos, né? Que tem tudo a crescer, tudo a estourar. Essa pessoa maravilhosa que eu conheci, que hoje está levando adiante esse programa da TV Europa, sabe? A mil graus, da Bahia para o mundo. Vem pra Bahia, vem pra Salvador, porque tudo é sem fronteiras.